Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia, gente! Muito bom dia! Começando, como sempre, com muito amor, com muito carinho, mais uma pílula inspiradora do nosso amado Evangelho. Meus amigos, hoje eu gostaria de falar sobre dedicação. Exatamente, a lei do retorno, do amor, da dedicação. Não é mistério para ninguém tudo aquilo que a gente se dedica. Cresce, se desenvolve, tende a ficar muito mais saudável, não é assim? Você tem uma plantinha, se você se dedica a ela, dá ela o que ela precisa, ela vai te devolver o retorno que ela pode. Vai crescer bonita, né? Frondosa, dentro da sua natureza. Se você se dedica a um animalzinho, dando carinho, comida, água, afeto, espaço, ele vai te devolver carinho, vai devolver o retorno que ele pode te oferecer. E o ser humano nem se fala, né, gente? Quando a gente se dedica a pessoas que a gente ama, mesmo que a gente não ame por não conhecer, mas respeita, por exemplo, eu não conheço vocês na intimidade, mas aqui a gente se dedica muito, pode ter certeza disso. Eu e nossa equipe aqui procuramos nos dedicar bastante para poder levar um pouco do que esse evangelho maravilhoso nos traz a todos vocês, né, que nos dão essa oportunidade de poder entrar no seu coração, de entrar na sua casa. Então, quando a gente se dedica, não importa o quê, é uma causa social. Quando a gente se dedica a um relacionamento afetivo, quando a gente se dedica a uma amizade, quando a gente se dedica a um aluno, se você é professor, não é? Não importa o contexto. Quando você se dedica a um ser humano, gente, o retorno tende a acontecer. Então, se você é uma pessoa que leva luz, generosidade, bondade, carinho, educação, respeito, claro que você tende a receber isso de volta. Ok, existem exceções? Existem, lógico, não tem como dizer que não. Infelizmente, tem muitas pessoas ainda um pouco insensíveis que não vão te agradecer pelo bem que você faz. Talvez familiares que não vão compreender o amor que você oferece. Mas, se você ama, e esse é o ponto hoje da pílula, a gente tem que amar pelo prazer de amar, né? A gente cuida pelo prazer de cuidar, a gente serve pelo prazer de servir. Gente, a recompensa de quem serve, de quem ama, de quem cuida, não é o retorno do outro. A recompensa de quem serve, de quem ama, de quem cuida, é o bem-estar de estar alinhado com a lei divina. Então, independente do retorno ou não do outro, você vai se sentir em paz, porque você sente que agiu conforme a sua natureza. Agora, é lógico, se a outra pessoa nos retribui, é mais legal. Vou dizer que não é? Claro que é. Mas isso nunca, gente, pode ser o critério principal da tua escolha. Vou te dar um exemplo. Imagina só um professor que é duro com um aluno em sala de aula. Ele ama ensinar. E muitas vezes o aluno vai sair dali falando o quê? Esse professor é chato. Por quê? Porque o aluno queria conversar, ainda mais se for mais jovem, queria fazer bagunça, queria colar na prova. Entende? O professor é mais ríspido, mais rigoroso, diz sim, diz não, educa, ensina. Bem, esse aluno não vai ficar elogiando esse professor. Mas você concorda que foi o certo a ser feito? Se o professor agiu da maneira correta, ele ou ela vai ficar muito feliz, falar, eu eduquei, né? Eu ensinei e eduquei como deveria. Aí esse aluno cresce. Anos depois está ele lá, encontrando o professor, né, em alguma festa de formatura, essas coisas que acontecem, falando, nossa, muito obrigado, eu sei que eu te dei trabalho, né? Não é assim? Mas que bom que você não desistiu de mim na nossa sala, como foi importante estudar contigo. É assim, gente. Então nós temos o dever de fazer o que nos cabe. Às vezes você, pai, mãe, você chega para o seu filho que quer um doce e você fala, agora não, ele vai te xingar. Não é? Muitas vezes ele precisa tomar um remédio, uma injeção, você vai dar a injeção, ele grita, não quer receber a injeção. E ele não vai falar, você é o melhor pai do mundo na hora que você está dando a injeção nele, ou você é a melhor mãe do mundo quando você está dando a injeção nela e é uma criança. Não é? Porque não tem essa maturidade, mas você vai oferecer e vai dar se esse é o caminho para ajudar a curar quem você ama. Então, meus amigos, se dedicar, cuidar de quem a gente ama, definitivamente é algo que vai muito além do retorno de curto prazo. De você buscar o reconhecimento de curto prazo. Agora fala para mim que você não fica feliz. Quando você faz o que tem que ser feito, você dorme com a consciência tranquila, você fica em paz porque você realmente levou o que você deveria levar para as pessoas que você deveria levar. Gente, é outra realidade, não é? Não tem nem como comparar com a pessoa que infelizmente não faz e fica com aquela consciência pesada pensando no que poderia ter feito e infelizmente não fez. Não é isso?
Então, meus amigos, vamos cuidar uns dos outros. Quem hoje precisa mais do seu cuidado? Quem hoje mereceria uma ligação sua carinhosa, hein? Ia ficar feliz em receber uma mensagem sua. Pensa nisso. Se surpreender alguém que você ama com carinho e ver a pessoa alegre e feliz. Mas se ela não ficar tão alegre e feliz, você vai ficar, porque você vai fazer aquilo que o seu coração pede. E quem faz aquilo que o coração pede, normalmente sempre fica em paz, né? Com a mente tranquila, tá bom? Meus amigos, Deus abençoe a todos vocês. Obrigado por tudo. Muita luz e paz. E até breve. Até muito, meus amigos. Muito breve.